conversar nessa uma hora que nós temos aqui um pouquinho menos sobre um tema que é é sempre um desafio para todos nós né que eu cham, resolvi chamar de os inimigos e isso é baseado num dos capítulos do próprio evangelho né que é quando Jesus nos diz ame os seus inimigos amais os vossos inimigos e é uma coisa complicada você reconciliar essas duas palavras na mesma frase né amai o amar e inimigos é uma coisa que, para nós aqui, é um, é um desafio muito grande. Né? E nós temos uma dificuldade muito grande com isso. E para a gente vencer algum tipo de dificuldade, nós temos que identificar onde está essa dificuldade para a gente poder contorná-la e, e, e passar por isso. Então a ideia nossa aqui é tentar contornar isso é tentar identificar onde está o problema em, em a gente ouvir alguém falar mais os nossos inimigos e a gente não conseguir lidar com isso. Tá? Como eu falei, isso é uma coisa que está no Evangelho e Kardec discute um capítulo inteiro sobre isso. Nós vamos pegar a essência do que Kardec nos diz e vamos trabalhar em cima disso. Ah, a mais vossos inimigos vem do sermão da montanha, do sermão do monte. Né? E dois dos evangelistas gravaram isso para nós, Lucas e Mateus. Em Lucas está no capítulo 6, né? e a maioria de vocês, imagino que conheçam, mas eu coloquei aqui de qualquer jeito. Amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam. Olha, olha como é complicado. Né? Então a gente vai chegar àquela pessoa que a gente odeia e fala: vem cá que eu quero fazer um bem para você. Né? Porque é assim que a gente interpreta. Né? Bendizei os que vos maldizem. Olha só que difícil, que desafio. Né? E orai pelos que vos caluniam. Né? E aí vai, ao que te ferir numa face dele é outra face. E a gente, quando chega aqui, já fala: não, não dá, não dá, não dá. A gente nem continua, porque está assim uma coisa, um desafio já ficou maior do que o que a gente imaginava, né? E Mateus nos coloca em palavras ligeiramente diferentes, mas a ideia é exatamente a mesma. Né? Amarás o teu próximo e ouvi, ouviste dizer, né? Amarás o teu próximo e dirá os teus inimigos. Eu porém vos digo e aí ele vem. amais vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Bom, então nós temos que trabalhar em cima disso. Nós temos que trabalhar, nós temos que entender, talvez fazer um mergulho na palavra amor. Um mergulho na palavra inimigo e ver se a gente consegue reconciliar isso daí na mesma frase. Se a gente conseguir fazer isso, a gente identificou quem é essa dificuldade, onde está a dificuldade. Sabendo a dificuldade, é mais fácil a gente contornar ou passar por cima dela de alguma forma. Né? Mais longe, mais para frente no Evangelho, depois que ele diz isso, Jesus nos diz uma outra coisa muito interessante. Agora dou-lhes um novo mandamento: que se amem uns aos outros. Como eu vos tenho amado assim, devem amar-se uns aos outros. Ele não está fazendo restrição nenhuma aqui. É amar uns aos amar uns aos outros, inimigo ou não. Então, os inimigos estão incluídos aqui. Então, mesmo mais para frente, quando Jesus está falando, né, na, na, volta ao assunto, ele volta ao assunto com uma palavra um um, um pouco mais brando, né, que não nos choca, mas está escrito aqui. Que os inimigos também estão incluídos aqui. E o que, que significa esse amar que Jesus nos quer dizer? Vamos analisar a palavra esse amai, ou amar os vossos inimigos, né? Amar. Para Jesus, esse amor é um amor que a gente chama de libertador, e não um amor prisioneiro. O que, que significa isso? O amor prisioneiro é aquele que a gente pratica por intenção. A gente espera um retorno, a gente faz uma escolha, a gente olha o comportamento das pessoas e aí a gente ama então por exemplo eu amo você por causa disso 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 e eu não amo você por causa disso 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 mas não necessariamente uma pessoa fez um mal para você e a outra não não é isso às vezes na mesma situação né você faz uma escolha de amar um e não amar outro por exemplo quando você uma coisa típica na nossa sociedade né se eu fosse por exemplo queria casar com alguém eu chegaria para essa pessoa e... Normalmente, né, o que acontece na sociedade, eu diria alguma coisa desse tipo assim, eu te amo. Quer casar comigo? Né? Normalmente é o que acontece lá fora. Bom, o que, que isso está dizendo? Vamos destrinchar isso aí. Isso diz o seguinte, eu te amo. Né, e você para o que você está fazendo aí, não interessa o resto da sua vida, você para tudo. E vem ficar comigo aqui porque você tem que me fazer feliz. Como diz o Djavan na música dele. Né? Então você para o que você está fazendo aí, abandona tudo e vem aqui me fazer feliz. Vocês conseguem ver o percentual de ego que tem nisso daí? É quase 100%, né? Então, isso é um amor prisioneiro. Eu estou colocando uma condição, né? Eu tô, como a gente diz na gíria, estou ficando de rabo preso com as condições que eu mesmo estou impondo que alguma hora, de alguma forma, vão retornar para mim. Então, esse ficar de rabo preso é o que eu chamo, coloquei aqui como amor prisioneiro. É um amor que está ligado a uma condição. Ele está atrelado a alguma coisa. Né? O amor que Jesus nos fala não é nada disso. Ele fala de um, de um amor libertador, que é completamente diferente. É aquele amor que você ama e você se sente grande. Você está liberado dos problemas. Por exemplo, quando você vai dar um presente de aniversário para uma criança, criança pequena, você dá, pode ser a coisa mais bobinha que tem um carrinho, uma bonequinha, não, não interessa fisicamente qual é o, o, o elemento, né? Mas a criança às vezes entra numa situação que a gente fica tão alegre, ela quase que sai fora de si, né? De tão satisfeita que ela fica. E você, em consequência, fica com a mesma satisfação, senão maior. Isso é um amor liberador, é um amor libertador. Quer dizer, você não deu aquele presente para aquela criança esperando em troca XYZ ou ABC. Nada disso, não, não tem. Não. Esse tipo de amor não traz nada desse tipo na sua bagagem. E olha a diferença que é. Então, quando você tem um amor prisioneiro, você está sempre de rabo preso com aquilo. Se alguma hora aquilo começar a interferir no relacionamento de amor, a coisa vai desandar. Que é o que normalmente acontece né, na nossa sociedade. E o amor de Jesus não é nada disso. O amor de Jesus é um amor libertador. Aquele que você se doa sem querer é, nada em troca. E a gente pergunta, será que a gente está sabendo amar? Não estamos. Porque nós sabemos amar o amor prisioneiro. Mas nós não sabemos amar o amor libertador. Então está faltando a gente aprender esse outro lado, esse amor libertador. Que vai tirar todos esses rabos presos, essas condições, esses atrelamentos, tudo mais. Né? É isso que está faltando para a gente. Então, quando nós amamos hoje, normalmente é alguma coisa desse tipo, em que eu quero me apoderar, eu quero ser completado por alguma coisa, por alguém. Né? Eu estou visando a mim mesmo, eu estou nesse 100% de ego. É né? como eu falei: você para tudo aí e vem aqui, pra, porque você tem que me fazer feliz, porque eu te amo. E não é isso, né? Na verdade, o amor que está nos falando Jesus, e é o amor do espírito, da alma que a gente devia estar tá praticando, é esse aqui. Ó. É que você se dá o outro para completar o outro. Imagina se na nossa sociedade a gente falasse assim: puxa, eu sei que você me ama, por que, que a gente não casa? Mas não é isso que a gente faz. O interesse não está na outra pessoa, o interesse está na minha pessoa. Eu estou carregando os 100% de água na minha bagagem aqui. Se a gente fizesse ao contrário, né, que é difícil, obviamente, né, porque, porque a gente não, não consegue trabalhar esse amor libertador. Mas você já pensou, por exemplo, se você fizesse isso um dia? Não, pode ser uma pessoa que você não dá, nem sente a mesma intensidade de amor por ela. E você chega para essa pessoa e fala: Puxa, eu sei que você me ama. Vamos casar e vocês casam. E essa pessoa fica tão feliz na sua frente, tão feliz todo dia, mostrando um sorriso enorme de felicidade, porque você está com ela, será que você não vai ter um amor mais libertador? Claro que vai. Então é esse aí que a gente está precisando trabalhar. É esse que está faltando para a gente praticar um pouquinho. Na época de Jesus, a palavra amor, como ainda hoje, né, tem várias. É, Vários significados. Na, na época de Jesus tinha quatro significados, que são esses que eu coloquei aqui, como ilustração. Eros, daí vem a palavra erótico, né? que é o desejo ardente. Estongei, que é uma afeição familiar, é uma coisa familiar. Filos, que é de fraternidade, e o HP, que é o amor incondicional. É isso aqui, número quatro, que Jesus está nos falando. Amor incondicional não pode estar atrelado, não pode estar baseado em comportamento, escolha, nada disso, porque. Quando for, não é mais incondicional. É aquele amor que você pratica porque você está simplesmente se dando. E aí a gente pergunta assim: mas será que a gente conhece amor incondicional? Será que nós sabemos o quê? Que é uma coisa saber, outra coisa não praticar. Nós não praticamos, isso é sabido que nós não praticamos. Mas será que a gente conhece? Será que a gente já experimentou isso alguma vez? Eu diria que sim. Quem tem filho, principalmente é um amor incondicional você não, não vê barreiras não existem dificuldades e pode ser também em relação a um familiar um parente, um pai, uma mãe né? então não é que nós não conheçamos o amor incondicional agora qual a diferença, por exemplo do amor incondicional que nós sentimos que nós temos e o de Jesus ou até, não vou chegar nem tão longe uma madre Teresa, um Gandhi Chico Xavier, qual que é a diferença desse amor incondicional que nós temos quando o nosso filho está ali, nós estamos com eles e tal, e o dessas pessoas? A diferença é eles só têm amor incondicional, não tem mais nada. Nós não, nós temos amor incondicional quando nós fazemos a escolha, quando nós atrelamos, né, uma certa condição ali. Então nós não conseguimos praticar isso aqui o tempo todo, porque é muito limitado o nosso amor incondicional. Entendeu? Não é que nós não temos, nós temos, mas não sabemos praticar, não sabemos utilizar. Essas pessoas utilizam isso o tempo todo. Esse amor incondicional, como nos diz a literatura espírita, é o amor de Deus no coração dos homens. E é o que a gente tem a maior dificuldade de praticar. Quer dizer, seria nós amarmos as pessoas, os outros, como nos ama Deus como Deus nos ama. Isso seria o que é o amor incondicional. Bom, voltando no sabemos amar. Será que sabemos amar? Não, não sabemos amar. Já vemos que não sabemos amar. E a maior prova de não saber amar está aqui. Ó. As inimizades são indicativos de que não sabemos amar. Se eu soubesse amar, esse amor incondicional, eu não teria nenhum inimigo. E todos nós temos. Nós temos lá a nossa lista negra. Todos nós temos. E que a gente vai compilando essa lista negra com as experiências, com o passar do tempo, etc., etc., com os anos. E a gente vai lá anotando. E com todo orgulho, naquele ali vai para a minha lista negra. Olha o orgulho ali. Olha aquele. Eu vou até mudar ele lá para cima, número um. Olha só o absurdo. Né? Então nós estamos trabalhando numa versão de amor completamente diferente do que a gente deveria estar tá trabalhando. Enquanto a gente tiver uma lista negra, enquanto a gente tiver uma inimizade, a gente está muito longe de um amor incondicional. Né? Então, aprender a amar este amor incondicional, aprender a amar de verdade, como nos diz Jesus, é parte do nosso processo de evolução. É uma coisa que nós vamos ter que fazer cedo, mais cedo ou mais tarde. De alguma forma, alguma hora ela vai acontecer. Né? E a gente fica postergando e, e, e jogando para frente, empurrando com a barriga e tudo mais, porque é difícil lidar com ele. Mas a doutrina nos ensina uma outra coisa, a responsabilidade. Isso aqui é a parte da nossa responsabilidade, ter que lidar com as situações, né? Então falamos sobre a maio, não? Né? Do Amai, vossos inimigos ou do Amar, do amor. E os inimigos. Então já sabemos que a Máxi estávamos interpretando errado até agora, né? E os inimigos. Que quem que, que que é isso? O que são esses inimigos? Quem são? Onde estão, né? Será que a gente consegue responder isso aqui? quem são, hoje a gente sabe quem são, está na nossa lista negra, é o João o José, a Maria, o Carlos e tal, está tudo lá nós sabemos direitinho quem é nós temos documentado o que eles fizeram a data, hora e local está tudo lá na nossa lista negra bonitinho, né? então nós sabemos quem são, agora sabemos mesmo? será que quando o Carlos não me deu bom dia, ele virou meu inimigo, será que é isso mesmo? Né? então nós temos que dar uma pequena mergulhada nesses inimigos que assim nós os classificamos, né? É isso que nós vamos fazer agora. Vamos dar uma olhada nesses inimigos. A gente pode classificar esses inimigos assim em, em dois grupos, digamos, né? Um grupo que tem a ver com contato físico, ou seja, é quando a gente tem medo de uma pessoa nos agredir, agressão física, alguma coisa desse tipo, né? E um outro grupo que a gente não sente uma simpatia com aquelas pessoas. Existe simplesmente uma antipatia. Né? As energias não batem, digamos assim. No grupo de cá, de contato físico, esse inimigo é um encarnado, obviamente. Daí o fato de ser contato físico, né? E, normalmente, é uma coisa que, ou alguém né, que ameaça a nossa integridade física. Ou assim nós pensamos. Então, nós sentimos a nossa integridade física de alguma forma ameaçada. E a gente entende isso como um conflito direto. E a gente quer sair fora e a gente evita essa pessoa. Mas, não, a pessoa chegou na festa, eu vou para o outro lado, vou para o outro canto, saio da festa, né? Não, do lado de lá, do lado de cá, a parte que onde as energias não batem existe uma, existe uma antipatia. Esses inimigos não necessariamente são encarnados, pode ser desencarnados também. Né? Existe ali o que é um desafeto, um, a, a, por exemplo, a ameaça de interesse. Interesse não é uma coisa física, né? mas eu tenho um certo interesse numa coisa e a outra pessoa não, não tem o mesmo interesse que eu. Ou o interesse da pessoa de alguma forma vai né, se, se confluenciar com o meu então a gente vê isso aí como inimigo. Não, fulano é meu inimigo. Uma pessoa, por exemplo, que nos tira da zona de conforto, vai lá para a lista negra. E às vezes, e aí você tem que criar para colocar essa pessoa na lista negra. Você tem que criar um motivo. E se inventa qualquer coisa. Coloca lá porque o carro dele é feio, sei lá. Porque a gente inventa. Para nós, o nosso orgulho é colocar essa pessoa na lista negra. Mas a razão Aí você começa a achar razão depois. Primeiro ele vai para a lista negra, depois você se auto-justifica dizendo eu coloquei ele aqui por causa disso. Não é? É, pensamento divergente. Eu penso uma certa coisa, a outra pessoa pensa de um outro jeito, e é meu inimigo. Acabou. Não estão falando nem de política aqui, pensamento em geral, opinião de alguma coisa. Não é? Então, esses inimigos desencarnar esses inimigos que têm antipatia. Parte deles pode ser os desencarnados. E aí entra Kardec, que nos fala, ele tem um capítulo inteiro sobre isso, né? falando sobre as obsessões e subjugações, que são nada mais do que isso. Né? São inimigos que nós temos, né? ou assim entendemos como, e que estão no plano espiritual. Né? Mas é uma forma de, de minimizar, por assim dizer. E Jesus? Quem são os inimigos de Jesus? Será que. Por exemplo, esses aqui seriam Judas, os fariseus, os saduceus. Será que eles seriam inimigos de Jesus? Não. Não eram. Jesus não tinha lista negra. Jesus não tem inimigos. Como é que a pessoa que tem só amor incondicional vai ter inimigos? É diferente de. Outras pessoas acharem que Jesus era inimigo deles. Isso é outra coisa. Isso é problema da pessoa que ela vai ter que se reconciliar com a consciência dela. É outra coisa. Mas Jesus não tinha inimigos. Esse é um amor incondicional, que ele veio nos mostrar, não é nem dizer. Disse, mas fez. Demonstrou o que é. E aí se enquadram outros, como eu estava falando agora há pouco, Maria Teresa etc., etc., São Francisco de Assis. São pessoas que vieram aqui. Amor incondicional, não tem, não, são pessoas que não têm lista negra. Né? Claro que, com o processo de evolução, algum, alguma hora, algum dia a gente vai chegar lá. Né? Por que Jesus não tinha inimigos? Por causa da perfeição. Essas hostilidades todas que a gente tem, essas inimizades, são imperfeições nossas, não do outro. Quando o outro compra o melhor carro que tem no mercado que eu não tenho eu tenho inveja, a imperfeição é de quem? Não é dele. Não é dele pelo seguinte: porque aquele lá também tem o mesmo carro. E aquele também é inimigo. Os dois são inimigos porque os dois têm o mesmo carro que eu não tenho. Então não está fazendo sentido. Então onde está o centro do problema? Está na pessoa que está julgando se aquele é inimigo ou não, se aquele é inimigo ou não. Então, existe uma interpretação, existe um julgamento. Né? E Kardec nos coloca aqui no, no livro, que é o Espiritismo, de uma forma muito clara. Por que, que nós temos tantas inimizades? Por causa das imperfeições. E essas imperfeições em cada um de nós estão em diferente grau, porque nós temos diferentes graus de evolução. Então, uns de nós são mais evoluídos, outros menos. Então, aqui nessa faixa, aqui no meio, onde estão né, os nossos processos evolutivos, existe uma diversidade muito grande. E, obviamente, desentendimentos muito grandes. Alguns entendem mais, outros menos. Uns têm uma lista negra maior, outros têm uma lista negra menor. Será que eu tenho uma lista negra maior do que o José porque eu conheço mais pessoas que o José? Não. Porque o José é mais evoluído que eu. Não tem a ver com o número de pessoas que eu conheço. Tem pessoa que, eu não, que, que a gente não conhece e a gente é inimiga. Está certo? Tem pessoas que nós não conhecemos, mas são inimigas nossas, porque é dito para a gente que nós temos que ser, que ser inimigos do iraquiano, do fulano, do Zé, do João. Ah, o fulano me falou que o outro que tem um amigo, não sei, aquele cara é meu inimigo. Mas você nem conhece a pessoa. E é tudo questão de interpretação e julgamento, né? E isso aplica-se também ao mundo espiritual, né? a, O que Kardec nos fala dos diferentes graus de evolução. Então, se você tá numa sintonia boa, você está captando espíritos com sintonia boa, que não tem lista negra, que não tem inimizade, que praticam amor incondicional, ou pelo menos menos do que aqueles que vão aparecer para você, vão participar na sua evolução aqui na sua encarnação, se você tiver uma vibração menor. Né? Então, isso se aplica também ao plano espiritual. Então, quando nós vamos começar a compor a nossa lista negra, né? A gente vai lá. Número um, inimigo, José porque fez isso, Maria porque fez aquilo e tal. Nós não estamos fazendo mais nada do que julgar essas pessoas. O problema não é o carro dele. A gente não centra o problema no carro que ele tem. A gente centra o problema nele que tem o carro, né? Então, eu estou julgando ele. Eu estou, ele, eu estou fazendo um julgamento daquela pessoa. Mas quem está compondo a lista negra sou eu. No meu julgamento, aquela pessoa tem alguma coisa que não bate comigo. Né? Se eu conseguisse interpretar de forma diferente, eu não colocaria aquela pessoa na lista negra. Nem o segundo da lista, nem o terceiro, nem o quarto, e assim vai. A interpretação é toda minha. Quando eu estou rotulando alguém, eu estou colocando em cima de, dessa rotulação a minha interpretação. Então o que eu tenho que corrigir é a minha interpretação. A interpretação vem de quê? De conhecimento, de evolução. Quanto mais conhecimento eu tenho, quanto mais evoluído eu sou, melhor a interpretação eu vou conseguir fazer. Então, quando, meu, quando a minha lista negra é muito grande, né, a gente tem que começar a se preocupar mais e correr mais atrás do prejuízo, digamos assim. Né. Então, rotular é julgar. Agora, quando eu julgo alguém, eu não estou dizendo quem aquela pessoa é, eu estou dizendo quem eu sou. Quando eu chego e digo assim, o fulano é desonesto. E o fulano é o mais honesto do mundo. O fato de eu dizer o fulano é desonesto não o tornou desonesto, mas está revelando quem eu sou. Né? E aí a gente vai para a velha história que já falei várias vezes, inclusive aqui, que é a história da laranja. Nós temos uma laranja. O que, que nós esperamos que dentro dessa laranja tenha? Sumo de laranja, suco de laranja, né? certo? Não interessa se eu vou abrir essa laranja com a faca, se eu vou pisar em cima dela e esmagar, se eu vou botar embaixo do pneu do caminhão e vai esmagar. O que vai sair ali, sair ali de dentro é suco de laranja. Porque a essência é suco de laranja. Então, quando alguém me coloca na parede, né, e vai me espremendo, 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 e eu brigo com a pessoa, ou julgo a pessoa, ou faço alguma coisa que não deveria fazer, aquilo não está sendo... Uh, uh, Aquilo está acontecendo porque essa é a minha essência. Então não existe essa coisa da gente dizer, não, eu fiz aquilo porque o fulano veio fazer isso, isso, isso. Porque se fosse o outro lá, eu não teria reagido dessa forma. Você reagiu dessa forma porque a sua essência é dessa forma. Então o que está errado é o julgamento que eu estou fazendo. Não é porque era o fulano. Que fez e se fosse o outro não teria reagido dessa, reagido dessa forma. Não, o problema está na essência, o problema é que nós temos essa essência. Nós nunca vamos esperar sair suco de maçã de dentro de uma laranja. Né? A gente revela quem a gente é. Né? Isso acontece muito é, entre pais e filhos, por exemplo. Quando a criança, quando o filho é muito pequeno, muitas vezes a gente vê isso, né? eles, eles ficam com raiva de alguma coisa porque ficou de castigo, seja lá o que for. E ele chega e fala: Eu te odeio! Eu quero que você morra! E né? e você reage como? Você reage com amor incondicional. Você pega toda aquela raiva, absorve aquilo e dá amor de volta. Né? E aí, 50 anos depois, 40 anos depois, 30 anos depois, o pai e o filho vão conversar: Você lembra daquele dia? Lembro, lembro. E o tom de conversa é completamente diferente. Não está um mais com raiva do outro. A interpretação do evento... O evento foi o mesmo. O evento ainda é o mesmo. Mas a interpretação do evento é diferente. E aí os dois riem. Lembra quando você me chamou disso? Eu chamei de lembro. Dá risada. Então, o que acontece ali? Está tendo uma interpretação diferente. Porque existem elementos que foram absorvidos e trabalhados de forma que aquela, aquela interpretação fosse alterada. Ou seja... Alteração de interpretação é uma coisa que nós também sabemos fazer. Só depende de conhecimento. Né? Bom, quem são esses inimigos né, então, que a gente está falando? Então, na minha lista negra está lá: é o Carlos, é o João, a Maria, o José e tal. Mas são eles mesmo? Será que são eles mesmo? Não, não são eles. Não é o Carlos. O problema do Carlos está na minha lista negra porque ele tem o carro do ano e eu não tenho. Então, na minha lista negra deveria assim, primeira coluna, nome da pessoa, Carlos. Segunda coluna, é, descrição do problema. Aí eu tenho lá, descrição do problema. Carlos tem o carro do ano. Mas a gente esqueceu de colocar na terceira coluna um comentário adicional. E aí ficaria assim, primeira coluna, Carlos. Segunda coluna, tem o carro do ano e eu não tenho. Terceira coluna, eu não sei lidar com isso. A terceira coluna é aquela que a gente esconde por causa da nossa própria orgulha, é vergonhoso. Então a gente trabalha na primeira coluna. Carlos, não, não gosta dele. Sai fora. Mas a gente tem que trabalhar na terceira coluna. Nós temos que trabalhar no fato de que eu não sei lidar com isso. Eu não sei lidar com pessoas que têm coisas que eu não tenho. É nisso aqui que eu tenho que trabalhar. Então, você mudou o foco do inimigo ser o Carlos para o inimigo ser... Eu não consigo lidar com inveja, por exemplo. Eu não consigo lidar com ressentimento, mágoa, egoísmo, um monte de coisa. Eu coloquei alguns aqui. Então, a nossa lista negra não é a primeira coluna que tem o nome da pessoa. É a terceira coluna que tem a razão pela qual essa pessoa foi para a lista negra a minha razão pessoal não a razão que eu inventei que, que eu coloquei lá para disfarçar não a essência a razão a essência da razão que é sempre alguma coisa dessas daqui então o inimigo está aqui o inimigo está dentro de mim o inimigo está na essência o inimigo é o suco de laranja é isso daqui que vai retardar a minha evolução se eu não conseguir limpar a lista negra, eu não vou conseguir melhorar a minha evolução. E a primeira coisa que a gente tem que fazer é o seguinte, é agradecer a cada um daqueles nomes na primeira coluna, agradecer ao José, a Maria, o Carlos e tal. Por quê? Porque são aqueles que estão me dizendo o que, que eu tenho que, ir, em que, que eu tenho que trabalhar. Como na escola. A gente vai na escola, você tira uma nota zero, o professor fala assim: olha, você não está sabendo fazer conta, você tem que estudar um pouco mais de matemática. Você não está escrevendo direito, você tem que estudar um pouquinho mais de português, inglês, seja lá o que for. Então, tem o professor para dizer isso aqui para a gente, o mestre, o educador, né? Mas tem o mestre minuto. O mestre minuto é aquele que comprou o carro e eu subi pelas paredes. É o que comprou o laptop, o iPhone e eu subi pelas paredes. O que, que ele está dizendo para mim? Olha, você não sabe trabalhar isso. Você vai ter que trabalhar isso. Então, esses inimigos é como o pai e o filho que eu estava falando. Aos três anos de idade, o pai é o maior inimigo que ele tinha. Mas aos trinta, ele foi o melhor amigo de todos. Então, quando eu vejo o carro do cara lá, do Carlos, por exemplo, que é o melhor de todos, ele é meu inimigo mas se eu entender, puxa, eu não consigo lidar com inveja. Eu tenho dificuldade de lidar com isso. Aí ele virou seu amigo, porque ele está vindo aqui para você e fala de mão beijada, sem cobrar, hein? De mão beijada assim, ó. olha, você tem que trabalhar aqui. Ó. Eu não estou fazendo esforço nenhum, está sendo dado para mim de mão beijada por outra pessoa. Que ali é o nosso, ali é onde a gente começa a trabalhar. Tá? Então, quando nós é, rotulamos os inimigos tudo que nós fazemos é colocar para fora aquilo que a gente tem que trabalhar. Eles estão aqui para nos dar isso. Eles são esses mestres minutos, se a gente pudesse usar uma expressão. Né? Tem uma história muito interessante, eu não sei se vocês conhecem, do José Carreiras, né? que ele, é um, ele o Plástico Domingo e o Luciano Pavarotti eram os três tenores. O Pavarotti morreu dois anos atrás, três anos atrás e eles são de, da espanha A espanha é um país completamente problemático com política porque eles têm retaliações e querem segregar o país e os grupos querem se dividir enfim os grupos, certos lugares geográficos não se dão um com o outro, enfim plácido domingo é de Madrid, josé carreiras é da catalunha e por obrigação por obrigação os madrilenhos têm que odiar os catalães e os catalães têm que odiar os madrilenhos Olha só, não, são, não nem eles que estão fazendo a escolha dos inimigos, está sendo dita para eles. Olha o absurdo. Né? Enfim, é, em 1984 eles brigaram por razões políticas. E tão feia a briga foi que Rosé Carreiras fez que, questão de que nos contratos dos lugares onde ele fosse cantar e tudo, o Plácido Domingo não poderia estar listado. Eles nunca poderiam, Plácido Domingo nunca poderia participar do mesmo painel onde ele estava. Olha que absurdo. Bom, assim foi, 1984. Isso. Três anos depois, em 1987, José Carreiras é diagnosticado com uma forma muito estranha, muito diferenciada de leucemia. Que na época, 20 anos atrás, né, não se tinha tecnologia para isso, era uma coisa desconhecida. Aquele tipo particular de evolução de leucemia não era conhecido. E, obviamente, foi começou a fazer tratamento e foi gastando todo o dinheiro, ele tinha uma fortuna porque ele era muito conhecido foi perdendo toda a sua fortuna pessoal ele fazia tratamento na clínica na Califórnia que tinha que fazer transplante de medula óssea, mas o organismo tem que ser preparado para isso, e essa preparação envolve um monte de visitas a cada 15 dias no laboratório então ele tinha que a cada 15 dias vir nos Estados Unidos dá, dá para imaginar o, né, o gasto financeiro disso você conseguir fazer isso e ele foi empobrecendo, empobrecendo, você não conseguia nem mais vir para os Estados Unidos então ele basicamente estava se entregando. Aí alguém chega para ele e diz assim: Olha, abriu uma clínica em Madrid, nova, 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 estado da arte, a melhor coisa que você consegue imaginar. Nunca se viu nos Estados Unidos, não tem com melhor equipamento, melhor equipe médica e tal. E ele fez aquela cara feia assim: Em Madrid? É, Madrid. É. Bom, tudo bem, tá caso perdido, estou né? morrendo aqui, vou eu para Madrid. Chegou lá em Madrid, foi, a clínica tinha o do bom e do melhor ele foi melhorando e aí, porque um dos problemas para ele fazer o tratamento na Califórnia era a viagem. A viagem em si já é uma coisa muito cansativa, imagina uma pessoa que está doente. Então já chegava aqui baleado, né? E lá era pertinho. Então ele começou a se recuperar, foi melhorando, foi melhorando, foi feito todo o tratamento e ele ficou bom. Ficou bom, curado. E obviamente começou a cantar de novo, foi recuperando toda a sua fortuna pessoal que ele tinha perdido. E ele resolveu se associar à fundação, chama-se Fundação Formosa. Ele resolveu se associar à Fundação Formosa. Puxa, vou contribuir com essa fundação, né? uma coisa tão boa para mim, pode ajudar outras pessoas também. E fez lá o seu. Né, se registrou e tudo, e eles mandaram toda a documentação da história, da fundação e tudo mais. Aí ele começou a ler a história da fundação. A fundação foi fundada por Plácido Domingo. Não só isso, foi fundada por Plácido Domingo. Com o intuito de curar José Carreiras. E aí você tem que se reconciliar com a sua consciência. E aí como é que fica? Né? E como é que fica o 100% de orgulho, 100% de ego? Então ele teve que trabalhar isso. Trabalhou, trabalhou, trabalhou. Contribui com, com financeiramente até hoje. E um dia, Plácio do Domingo está no palco cantando. Ele entra, palco adentro, interrompe. E conta essa história para as pessoas. E se ajoelha e pede perdão. Então, tudo é interpretação. Onde estava o inimigo o tempo todo? Estava em Madrid? Não. Nunca teve. O inimigo estava o tempo todo aqui dentro. Dentro dele. Então, o que, que tem que ser trabalhado? Tem que ser trabalhado o fato de que uma pessoa pode ter opinião diferente da outra, e isso não os torna inimigos. Uma pessoa pode ter uma linha de pensamento diferente da outra, isso não os torna inimigos. Quando ele entendeu isso, a coisa foi para frente. Daí saiu né, os três tenores. Começaram a cantar juntos novamente. Não, mas é uma história interessante que a gente não, não sabe, às vezes não se toca, que, que, que pode chegar tão. Né, a tal nível. Né? Uma outra história muito interessante que a gente tem, nossa, lá no Brasil, Chico nos conta, ele uma mulher que frequentava o centro onde ele, fre, fre, onde ele frequentava, começou a esparçar suas idas ao centro. Ela ia toda semana religiosamente e, de repente, começou a esparçar. Um dia, Chico chega para ela e pergunta o que está acontecendo. Ela fala, não, já tem muitos meses que eu estou muito chateada, muito brava, estou com raiva de uma pessoa. Ela fala, poxa, mas o que aconteceu? Não, meu filho é um bebezinho, recém-nascido, né? A empregada foi pegar ele, ele caiu no chão e morreu. E eu não falo mais com ela, tô com raiva, não consigo lidar com a situação. Aí o Chico falou: Não, vamos orar, vamos tentar conversar. Conversou com ela, orou com ela algumas vezes. Num belo dia, ela aparece no centro, alguns meses depois, toda contente. Fala para o Chico: Puxa, eu queria lhe agradecer e tal, porque eu, eu consegui superar o problema. Eu estou falando com a moça, que era empregada, né? Eu não tô com raiva dela, a gente se dá bem e tal, não sei o que ela Aí Chico fala assim, com uma naturalidade: E quando que você vai agradecer a ela? E a mulher falou, Mas agradecer? Ela matou meu filho. Hum, não, ele não matou seu filho. Seu filho tinha um período de encarnação que estava programado. Essa encarnação tinha que acabar. Você deveria agradecer a ela que ele caiu das mãos dela, não das suas. Então, olha só, olha, olha como a nossa visão, a nossa versão é diferente de uma pessoa de uma um conhecimento espiritual, uma, um posicionamento espiritual evolutivo muito acima do nosso. Olha a diferença. Então, amar os, amar os vossos inimigos começa a ficar diferente para a gente. Quando a gente começa a ver essas histórias, quando a gente começa a repensar nossa lista negra, quando a gente adiciona a terceira coluna da lista negra. Começa a ficar diferente o amar os vossos inimigos. Esse é um outro homem que falou muito sobre amar os vossos inimigos, né? Em todos os seus discursos. Eu vou ler um, um trechinho de um discurso dele aqui, muito interessante. O amor traz em si o poder da redenção e há uma força aí que eventualmente transforma os indivíduos. Por isso Jesus disse: amai os seus inimigos, porque se você odiá-los, você não vai ser capaz de se redimir e transformá-los mas se você amá-los descobrirá que enraizado neste amor está o poder da redenção. Você simplesmente os ama e continua os amando, mesmo que eles te distratem. É isso aqui, um vizinho seu que está fazendo alguma coisa errada para você. Simplesmente seja cortês com ele, não não agrida. Continue firme no seu amor, que eles vão que eles não vão suportar por muito tempo. Não. Vão reagir de várias formas no início. Demonstram recusa, raiva de você, porque você os ama. Reagem com sentimentos de culpa. Né? E às vezes vão te odiar um pouco mais nesse período de transição. E pela força do seu amor, eles, eles vão se desmanchar e se desarmar. Alguma coisa no ódio que aniquila e é destrutivo. Esse homem aqui não tinha inimigos, mas ele estava na lista negra de um monte de gente. Cujo processo evolutivo estava lá embaixo. Um deles assassinou esse homem nove anos depois desse discurso. Então, nós temos que repensar, nós temos que repensar o nosso posicionamento em relação a isso. Quem viu o filme, no livro também está, obviamente. No filme é mais interessante porque tem um visual que eu acho que foi de uma criatividade tão grande. Existe uma cena onde o André Luiz já recuperado, já servindo inclusive no mundo espiritual, né? Ele volta para ver a casa dele, né? Ele Eu. vai na casa dele e ali vê que a mulher tá, casou com outro, já está com outro marido e então, tal. E ele fica enfurecido. Quando ele fica enfurecido, o que que acontece? Na cena, não sei se vocês viram o filme, mas na cena acontece uma coisa interessantíssima. A casa dele começa a despencar e no fundo o painel que entra é o painel do umbral. E ele cai dentro do umbral. E ele começa a andar no umbral não entendendo o que está que acontecendo ele para de repente dá a luz ele fala poxa eu estou no umbral por escolha eu fiz a opção de estar tá aqui nesse lugar nesse momento eu estava na casa na minha ex casa e eu tive um sentimento negativo então o que, que ele faz ele faz uma oração ele volta com o um sentimento positivo e vai lá para casa e o umbral desaparece fica muito interessante na, na televisão porque dá uma, uma imagem visual muito forte né no livro está isso também. Mas é exatamente isso. Cada pessoa que a gente coloca na lista negra, nada mais nós estamos fazendo do que nos umbralizar. E assim vamos nós, nos umbralizando dia a dia. É? E nunca trabalhamos para nos desumbralizar. E é aí que está faltando. A dificuldade nossa é de, começar o processo de desumbralização. <laughs> Tá, então eu queria falar assim: por que, que nós vamos amar esses inimigos? Nós já falamos um monte de ideias, um monte de coisas, então vamos tentar né, sumarizar um pouquinho as coisas. Por que, que eu tenho que amar esses inimigos? Por quê? Então, número um, porque precisamos aprender a praticar o amor na essência. Não o um amor condicionado, atrelado, de rabo preso. Não esse. Nós precisamos colocar esse amor de dentro aqui para fora. Né? Nós estamos acostumados a pensar que o ego é a essência. E o ego é aquele que carrega os 100% daquele amor atrelado. Não. O ego não é a essência. A essência está na nossa consciência. Porque precisamos desenvolver novas perspectivas na escala evolutiva. Ou seja, eu não vou conseguir evoluir se eu não passar por cima dessas coisas. Eu tenho que passar por cima dessas coisas. Se eu só convivo com aqueles que eu gosto, eu não estou evoluindo. Eu estou fugindo da evolução. Então, aquelas pessoas com quem a gente tem alguma dificuldade, algumas dificuldades até, né? são as pessoas que a gente tem que tentar um, algum tipo de aproximação em nosso benefício evolutivo, não fugir delas, né? Eu tenho que, ser, eu tenho que ter condição quando o, o vizinho compra o carro que eu não tenho, talvez o que eu queira fazer é mudar de cidade, porque aí eu não tô vendo o carro não está me incomodando, mas não é isso que eu tenho que fazer. O que eu tenho que fazer é é quando o carro dele estiver na garagem, eu ficar esperando para sair para ver o carro. Porque eu tenho que aprender a lidar com aquilo. Né? Caso contrário, eu estou negando a minha própria evolução. Ninguém está aqui para negar a sua evolução. Muito pelo contrário. Né? A evolução acontece, acontece em função dessas trocas de emoções. Então não posso fugir das coisas. Né? Eu tenho que participar desses problemas. Eu tenho que participar da minha própria vida. Né? Não ficar fugindo dela. Porque aprendemos a. Porque precisamos aprender a dar a outra face. Ou seja, é o que a gente faz quando a nosso filhinho de dois, três anos vem dizer, eu te odeio. A gente não fala, eu também te odeio, eu vou te jogar lá embaixo. Não fazemos isso. Nós trazemos amor na presença de um sentimento rebelde. Né? Número quatro: valorizar o inimigo para aumentar sua autoestima. Eu também estou na lista negra de algumas pessoas. Eu tenho a minha lista negra, mas eu também estou na lista negra de outras pessoas, com certeza. Nós todos. Então, se eu souber que eu estou na lista negra daquela pessoa, eu também posso ajudar aquela pessoa. Da mesma maneira que a minha lista negra é formada pelos pontos onde eu estou fraco, ou seja, onde eu tenho um baixa autoestima, alguma coisa desse tipo, ele também. Então, eu posso ajudá-lo tentando aumentar a autoestima dele para que ele se recupere e, naturalmente, essa inimizade vai embora. Então, esse, ajudar os outros em sua autoestima é uma coisa que a gente tem que fazer. Né? Número 5. Por, por que nós temos que amar os inimigos? Porque eles nos mostram as nossas tendências, eles nos mostram que eu tenho que dominar tudo aquilo que eu não dominei inveja, maledicência, seja lá o que for toda a minha lista negra. Mas a terceira coluna da lista negra é, é nisso aí é para isso que eles estão aqui são esses mestres minutos que eu falei né agora para eu fazer isso eu tenho que melhorar né onde que eu vou buscar melhor onde que eu vou buscar o conhecimento aqui ó. sem eu conhecer mais eu não vou melhorar se eu continuar vivendo do jeito que eu tô hoje não vai mudar eu preciso ter mais material né mais base para eu poder interpretar de forma diferente né? A inimizade é uma forma de turbulência. Então, toda vez que você lida com essas inimizades, toda vez que eu vejo o carro da pessoa, sente entra em turbulência. O que acontece quando o avião tem turbulência? O que o piloto tem que fazer? Subir subir. Voar acima da turbulência. Tem que voar acima da turbulência. Agora, como é que o piloto sai daqui, da área turbulenta, e vai lá para cima? Ele tem que saber fazer isso, Ele tem que ter o conhecimento. Está aqui o conhecimento tá a base do conhecimento. Claro que todo o resto da literatura espírita de apoio, mas aqui é a base do conhecimento. É aqui que vai, que vai me ensinar a mexer no painel do avião para subir e sair da turbulência. Né? Bom, isso por que amá-los? né? Agora, como? Como que nós vamos amar esses inimigos? né? Primeiro, mudando a nossa maneira de pensar, nos desombralizando. Isso é a primeira coisa que eu tenho que fazer: alterar a nossa sintonia. Né? Segundo. Como nos fala Kardec né, no Evangelho, não guardando ódio, rancor e desejo de vingança. Ou seja, nós, é, que é isso que nós temos que aprender. Nós temos que aprender a não guardar esse rancor. Né? Três. Enfrentando a culpa, não fugindo dela. Enfrentando a culpa para que você consiga se desculpar delas. A culpa em si não é boa nem ruim. Né? Agora, o que você faz com essa culpa é que vai tem uma certa influência. A culpa ela só é boa quando ela traz evolução. Né? Ela é benéfica quando ela traz reforma. Puxa, eu fiz tal coisa, não devia ter feito, estou arrependido. Vocês, existe uma culpa ali. Vou mudar a minha maneira de ser. Aí sim valeu a culpa. Né? Senão, ela não tem importância nenhuma. Lei de causa e efeito. Nos diz Emmanuel. Muito interessante essa passagem de Emmanuel. Quem fere o próximo efetivamente não sabe o que faz porquanto ignora as responsabilidades que assume na lei de causa e efeito, ou seja, colocar alguém na lista negra é a causa, vai ter efeito, ah vai. Não é? São Francisco de Assis, né, Com todo o seu amor incondicional, faz-me o um instrumento de Vossa Paz. Ou seja, eu não estou interessado mais em fazer lista negra. Simplesmente, eu quero é, divulgar né, esse amor incondicional que eu tenho dentro de mim. Simplesmente eu quero amplificar isso, ampliar e colocar para fora. Como ele fez. Nos diz Joana de Ângeles: quando alguém te atira a lama, não fique teimosamente à frente. Claro, a lama vai nos pegar, né, porque ela vai te bater na face e te sujará por alguns minutos. Quando alguém o fizer, sai do caminho. A lama passa, quer dizer, não vai me atingir. A lama passa. E quem a jogou ficará com as mãos sujas. Ou seja, é quem me escreveu na lista negra. Né? Nunca revires, para que também não fique com a mão suja. Ou seja, eu saí da frente, a lama passou. E ela está aqui no chão. Agora, se eu pegar a lama para jogar de volta, eu sujei minha mão. Né? Bom, deixa eu fazer uns comentários finais aqui para a gente encerrar, que é um sumário do que a gente falou aqui. Primeiro. Amar os inimigos, como nos ensinou Jesus, significa retribuir, não retribuir o mal. Não pegar a lama que cai no chão e jogar de volta. Né? E orar para eles, para que eles encontrem seu caminho. E saiam da nossa visada, por assim dizer. Né? Significa amar com a consciência, não com o cérebro. Amor com o cérebro é amor prisioneiro. Amor com a consciência é o amor libertador, como a gente falou no início. Significa desumbralizar os nossos sentimentos e atitudes. Está faltando isso para a gente. A gente só se umbraliza, porque a lista negra vai aumentando todo dia. Nós temos que desumbralizar, trabalhando naqueles pontos que esses mestres minutos estão nos colocando aqui para que nós possamos ouvi-los. Amar o próximo em si mesmo é parte da nossa responsabilidade. Isso é a base da doutrina espírita. Se eu coloquei alguém na lista negra, eu sou responsável por aquilo. Eu sou responsável, não ele. E eu vou ter que trabalhar isso, né? Ame-se a si mesmo, que é o problema da autoestima que a gente está falando. Né? À medida que eu vou me conhecendo e me amando, mais eu vou tendo menos desses, dessas incidências. Né? Uma coisa muito interessante, a comunidade científica está estudando, já há muitos anos, é, uma, uma relação entre amor, amar, incondicionalmente, ou mais próximo que a gente conheça disso, e o desenvolvimento aqui do lobo frontal. E eles estão chegando... Existe uma grande evidência de que as pessoas que são mais espiritualizadas, que praticam esse tipo de coisa, ou procuram praticar esse tipo de coisa, têm o um lobo frontal muito mais desenvolvido. Quer dizer, existe uma, um, uma consequência orgânica. O nosso lobo frontal quase não é utilizado. E, e por isso a pesquisa sai em função disso. Por que, que ele não é utilizado? Tá lá, né, a massinha lá, mas não é utilizado. E começou a se descobrir que é por causa disso. Né, uma coisa muito interessante. Então, quando nós aprendemos a amar, que nós não sabemos, né? mas quando nós aprendemos a amar, o lobo frontal começa a ser mais utilizado. Ou seja, o nosso intelecto vai melhorar. O né? um provérbio africano muito interessante. Quando não há um inimigo dentro de si, os inimigos de fora não te podem ferir. Que é mais ou menos o que a gente falou aqui esse tempo todo, baseado no que nos diz Jesus, que não, não é diferente disso com outras palavras. Né? Então, quando eu estou umbralizado aqui dentro, vocês são parte do meu umbral. Então, vocês são meus inimigos também, que vocês querem me atacar. Né? E, finalmente, isso aqui, que eu falei várias vezes, mas vamos terminar com isso aqui. Procure entender o valor dos inimigos em sua vida. O valor do inimigo é a terceira coluna. Não é o carro. É eu não sei lidar com inveja. Tá certo? Então, à medida que a gente conseguir é, pegar nossa lista negra e colocar nessa terceira coluna, adicionar essa terceira coluna e começar a trabalhar nela, aí a coisa vai mudando. O valor dos inimigos em nossas vidas é, é basicamente para nos fazer evoluir. Evolução é o que a gente está fazendo aqui. Tá? Obrigado mais uma vez. E até uma próxima vez.